Salve, salve galera. Olha a dica que eu vou dar para vocês hoje aqui, ó. Troca da pastilha de Gol 2008 até 2012. Usa esses parafusos aqui, ó. Parafuso grande em cima, parafuso menor embaixo. E olha o que chegou aqui, ó. Chegou aqui um Gol pra gente aqui, com o seguinte defeito: barulho da suspensão. E eu verificando, não era o barulho na suspensão não. Os caras colocou pastilha de Fox no Gol G5. Gente, não bate, não fecha a conta. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Tem diferença na pastilha. Pô, faz isso a vida inteira, será que não aprendeu? Tá vendo aqui, galera, ó? Essa aqui é a de dentro, que vai lá no pistão. E essa aqui é a de fora. Vocês estão vendo que tem diferença? Ó, aqui, ó. Ó, tem diferença. Ó, é isso aí, galera. Tem diferença. E agora eu vou tirar daqui pra vocês verem. Vou tirar a daqui do carro. Ó, tá colocado, eu acabei de soltar. Eu vou falar pro rapaz voltar lá no autopeça e no mecânico que ele levou. Nossa, os cara, pra ganhar dinheiro tem que fazer esse tipo de coisa, gente. Eu tô gravando com uma mão, não sei como é que ele conseguiu colocar esse negócio aqui. Olha lá. E olha o que acontece. Não é essa, gente. É isso aí, deixa eu tirar. Vai dar um pouquinho de trabalho para tirar com uma mão, mas é isso aí. E é isso aí, ó, a diferença. Vamos colocar aqui do lado uma da outra. A do Fox são iguais, ó. Interna e externa, certo? A do Gol tem diferença, gente. Olha aí, pra vocês verem no vídeo, ó. Tem diferença. Fica atento na hora de comprar. Compra certo. Compra exatamente a pastilha do seu carro. Ele deu sorte que eu tinha umas usadas aqui pra ele ir lá de volta lá. Ele não chegou nem a andar, ó. Chegou nem a andar. Cê é louco. Gambiarra o nome disso aí, ó. E é isso aí, galera. Vamos fazer aí a recolocação da pastilha original. Aí, galera, eu recoloquei aqui a pastilha, ó, a antiga. E ó como casa aqui certinho, ó. Ó, casa certinho aqui, ó. Não adianta com gambiarra, não adianta. É isso aí, galera. Mais um videozinho aí pra vocês ficarem espertos aí com pastilha de freio. E é isso aí. Segue nós, Leandro 299, tamo junto. Pastilha do Fox no Gol G5. Tudo errado, não caia nessa.